Mickey Mouse, hein? Os Prisioneiros Trapalhões, versão brasileira Mago Produções. Você fecha essa matraca? Senhor! Oh, ele já foi! Prisioneiros, atenção! Socorro! Mandem bala! Socorro! Vamos chegar! Vamos, vamos, vamos! Barraco! Fogo!
você, bandidinho aí! Estamos aqui, mas sem saber por quê. Estamos aqui, pois nós erramos. E agora é nosso fim. Uma fã dublagem feita pela Mago Produções.